E aí, pessoal? Bom! Hoje vou trazer para vocês mais um vídeo pro canal. Dessa vez vou trazer aqui um modo que tem no FIFA 20 que a maioria das pessoas não jogam ou até mesmo não jogaram. Estou falando do modo Volta, que nada mais nada menos é o FIFA Street, que é incluso dentro do FIFA 20. A maioria das pessoas sabem, né, que veio essa grande novidade aí do FIFA 20 aí, é o FIFA Street. O FIFA Street, que o último que tinha saído era lá em 2012 para Play 3 e Xbox 360, que inclusive eu trouxe muitos vídeos aqui pro canal, live, vou deixar tudo no card, porque eu vou comparar muito o que eu vou jogar aqui no dia de hoje com o FIFA Street de 2012. Então, mano, acessa o card aqui em cima para assistir os vídeos da época e até mesmo depois daquela época eu trouxe alguns vídeos. E muito dos vídeos, cara, eu me indagava por que a EA não lançava um novo FIFA Street. Cheguei à conclusão é que o FIFA Street não dava dinheiro pra EA, né? O FIFA Street 2012 não tinha nada de... se tinha, era muita pouca coisa de coisa pra você comprar com grana mesmo, né? Então você comprava o jogo e tinha o jogo completo. Tinha um modo história bem legal, tinha um modo online que dava pra jogar, dava pra passar um tempo, não era nada demais, mas dava pra passar um tempo. E, mano, era divertido, né? Tinha bastante variedade de quadras, enfim. Tudo isso vocês vão ver lá nos vídeos que eu gravei do FIFA Street 2012. Hoje vamos falar sobre o modo Volta, sobre o FIFA 20. Além da demo, que eu joguei lá na demo, eu não sei se eu cheguei a trazer pro canal, mas em live eu com certeza joguei. Eu não joguei aqui no FIFA 20 completo o modo Volta. Eu pedia todo ano pra EA trazer um FIFA Street. Fiquei feliz pra caramba quando a EA lançou o FIFA Street. E quando lançou o jogo, eu não joguei. Estamos aqui no dia 1 de abril de 2020, ou seja, o FIFA já lançou faz muitos meses. E hoje vai ser a primeira vez que eu vou jogar o modo Volta completo aqui com vocês. Então, estamos aqui no menu do modo Volta aqui, o inicial, ó, temos esse aqui, iniciar história, o Liga Volta. Esse Liga Volta aqui é o modo online. Inclusive, eu tava tentando achar partida de futsal, não acha, não tem ninguém jogando. E esse Tour Volta aqui que eu não entendi muito bem o que que é, mas parece que é tipo uma... Um campeonato, assim, alguma coisa assim. Além da história, né? Eu posso iniciar a história pra mostrar todas as cenas, tal. E posso entrar aqui na volta ao mundo aqui, né? A volta ao mundo, eu posso clicar aqui onde eu quero ir. Eu tô aprendendo, cara, porque é a primeira vez realmente que eu tô jogando. Eu vi um pouquinho por cima aqui. Mas eu achei aqui uma coisa que eu quero mostrar pra vocês no dia de hoje, no meu primeiro vídeo, tá? Aqui em Berlim temos um torneio aberto de futsal, que é uma coisa que era muito legal no FIFA Street 2012. E eu quero ver como que tá aqui no FIFA Street. No FIFA Street do FIFA 20. É isso aí, estamos na Alemanha aqui, galera. O negócio é o seguinte. Pelo que eu entendi no FIFA 20 até agora, galera, não tem como eu jogar o modo Volta com os elencos, como era no FIFA Street 2012. No FIFA Street 2012 você jogava com os times mesmo, né, galera? Você jogava com os times e no FIFA Street aqui do FIFA 20 você meio que tem jogadores genéricos, pelo menos no início aqui. Não sei se depois... O Vinícius Júnior certeza deve dar pra jogar porque tem na demo. Mas não tem como você escolher times. Por exemplo, não quero jogar com o Real Madrid, tá? Pelo menos eu até agora não encontrei. Posso estar bem burro, mas enfim, né? Temos aqui a Linda McCartney, a esposa do Paul McCartney que morreu, fiz esse personagem. Essa aqui é uma pessoa mais defensiva, né? Mas como a gente vai jogar o futsal são cinco, né? Um no gol e quatro na linha. Então vai ter que ser isso aí. Eu tenho apenas uma pessoa defensiva, que é a Lunderberg. Tem a Xin Shui, que é uma... É um cara. E essa aqui é a Cecília Garcia. E essa aqui é a Linda McCartney, que eu fiz, beleza? Vamos lá então, estamos em Berlim, na Alemanha, a capital da Alemanha. Temos aqui um avatar recente desbloqueado, vamos ver o que que é, não custa ver. O modo Volta parece ser um modo bem completo, viu, galera? Ele parece ser um modo bem completo pra... no quesito customizações, coisas pra se fazer, e eu não sei nada. Essa aqui é a grande realidade, essa aqui é a Linda, né? Acho que é a Linda McCartney essa aqui. Mano, eu só botei uma mulher loira, não, nem mexi na face, nada, e botei o nome dela, né? Enfim, vamos lá então, vamos botar ela de... botar ela com o homenagem aqui, o The Flash, tá? Esse aqui, mas esse aqui não importa nesse vídeo. A minha jogadora é ela, né? Os outros são jogadores que o jogo me deu, né? Então dá pra ir upando a Linda aqui, mas eu não joguei nada, tá?
Então eu não sei se eu consigo upar, né? Eu tenho 5 pontos de habilidade, até que eu consigo upar ela assim. Vamos dar uma upada nela. É, o estilo de upgrades ali é bem parecido com o do Pro Clubs, né? Pra quem joga Pro Clubs. Bom, vamos lá então no que importa no dia de hoje, que é uma partida única aqui de futsal. Quero jogar uma partidinha de futsal. É, o lendário dá mais moedas volta. Moedas volta serve pra você comprar os upgrades, principalmente de cosmético, pelo que eu entendi. Vamos jogar no Internacional? Não, eu vou tentar me... É a minha primeira vez, vou jogar no Internacional. Primeira vez é foda. Pode ser que eu tome um couro, né? Vamos lá então. Vamos avançar, vamos com esse adversário aqui. Não sei se é uma pessoa online ou se é uma pessoa offline. Eu acho que é máquina. Vamos lá então, vamos jogar o futsal. Aí a Linda fazendo umas embaixadinhas aí. Tem nada a ver, né? Eu nunca vi a Linda MacArthur de cabelo preso, né? Beleza. É, vamos lá então. Estamos aqui em Berlim, na Alemanha. Uma das coisas bem legais do FIFA 2012 eram os cenários, as quadras. Era muito legal. E aparentemente mantém esse nível e até melhor. É, a atmosfera aqui do modo volta é bem legal, né? É uma coisa que não tinha no FIFA 2012, é a mistura de homens com mulheres jogando, né? E aqui tem, né? Aqui joga todo mundo junto. É bem legal. Vamos lá, então. Vamos ver se a gente consegue aqui. Foda aqui, mano. Tá todo mundo de uniforme branco no time dos caras, né? Não, tem um cara de verde. Isso é triste, né, mano? Eu acho que eu vou botar todo mundo com a mesma cor de roupa, né, cara? Vai dar uma ajuda, porque, ó. Isso é meio foda, né, mano? Ó, tem os caras todo mundo de branco, tá ligado? O time deles todo de branco. Ó, tinha três ali. Achei que era três defensores deles. E não é, né? Bom, eu só sei que a mina de amarelo é a Linda, que é a minha jogadora. E a de vermelho também é a minha jogadora, que eu tinha mudado antes de começar o vídeo. Agora, essa aqui, a Cecília aqui, ela tá de branco. E esse carinha aqui também, o Sunny, tá de branco e os caras também estão de branco. É meio zoado isso aqui, né, velho? Será que vai ser sempre assim, cara? Meio bem zoado, o jogo não devia deixar acontecer isso, né, mano? O jogo não devia deixar acontecer isso. Mas a quadra é muito legal. Uma coisa no FIFA Street 2012 era a variedade de dribles, né? Era uma cartela de dribles bem grande. Aqui, por estar dentro do FIFA 20, eu não sei se a cartela de dribles que dentro do FIFA já é gigantesca, né? É, mas se tem dribles exclusivos aqui do modo volta, se os comandos são os mesmos do modo volta, se os comandos são diferentes do modo normal, quer dizer... Tô aprendendo aqui, minha primeira partida. Esse aqui é o futsal. Futsal tem saída de bola, como vocês viram ali. O futsal tem... Meu pai, mano. O futsal tem... Bola fora, né? Tem... Deve ter falta também. Vou tentar fazer uma falta aqui. Ele não dá carrinho. No FIFA de 2012 não dava carrinho também. Era raro. Às vezes a máquina sozinha dava um carrinho pra, tipo... Quando o cara chuta pro gol, você pula na bola. Não era bem um carrinho, né? Você pulava na bola pra defender. E pelo jeito aqui também não tem o carrinho, né? Até porque no futsal ninguém dá carrinho, né? Só os loucos dão carrinho no futsal, né? Os caras retardados. Acho que é falta automático, né? Um cara dar um carrinho no futsal, né? O cara tá louco, tá ligado? Enfim, né? É, essa parada das camisas, cara, é um negócio que simplesmente não tem nem como, né, velho? Os dois times estão de branco, tá ligado? Olha lá, agora eu toquei pro cara de verde, tá ligado? Apesar de eu saber que ele não é do meu time, mas confunde, né, velho? Confunde pra caramba essa parada, devia ter um padrão. No FIFA Street 2012, quando se tratava de futsal, os times jogavam com uniformes, velho. Com uniformes, era bem legal. Não dava pra jogar futsal de tênis, né? Como tem gente de tênis aí no meu time. Vai, linda. Olha a Linda McCartney! Toca uma música, aquela música Too Many People! Né. Você acha que ela nem escreveu essa música? Ou escreveu? Enfim. Porque tem um álbum do Paul McCartney que é junto com ela. Na verdade, todos, né? Depois da carreira solo, ela tá sempre presente. Mas tem um que é bem marcante, que tem bastante músicas só dela, né? Não ela cantando também, mas escritas principalmente por ela, né? Mas eu não sou grande fã da carreira dela, assim. Não fã no sentido de conhecer, né? Eu gosto das participações dela, mas eu não sou tão conhecedor assim. Fim do primeiro tempo, 1-0 aqui na Alemanha, no futsal alemão. 1 para o time do Xamã Clube das Ruas, 0 para o J10. Cara, a jogabilidade tá legal, mano. Isso aqui deve ser muito divertido. Uma coisa que eu aprendi, né? Eu joguei uma partida só, cara.
Porque a gente ia tentar jogar junto, eu e o Jean. A gente descobriu que não dava pra jogar, não dava pra mandar invite, velho. Não dá pra você mandar invite pra jogar com seus amigos. Você tem que tentar achar o cara no online, assim, não acha. É foda, mano. A gente conseguiu se achar uma vez, jogamos uma partida. Foi a única coisa que eu joguei de modo volta. Tanto que eu nem vi nada, só fui clicando e joguei uma partida. É foda, cara. É, vou parar de gravar o vídeo aqui pra jogar PES com você. Vamos lá então, galera. Então, a minha primeira experiência realmente prestando atenção nas coisas que estão acontecendo aqui no modo volta é hoje, cara. E vou tentar gravar mais vídeos pra vocês, tentar trazer. Mano, eu vi pouca gente trazendo. Só mais no lançamento do FIFA, né? Teve gente que fez série, mas hoje em dia ninguém mais traz conteúdo do modo volta, né? Pelo menos eu não conheço ninguém, tá? Vocês podem me informar nos comentários aí se tem alguém que vocês conhecem que tá trazendo aí. Enfim. Então eu quero saber de vocês, galera. Qual que será que foi o principal motivo que o modo volta flopou, mano? Eu acho que falta do que fazer não é, né, mano? Porque tem bastante variedade. Eu acho que todos os modos que tinham lá no FIFA Street 2012 temos aqui, né? É, mas parece que tem que ir liberando, pelo jeito, né? Não dá pra eu simplesmente... Ah, quero jogar uma partida de futsal agora. Não dá. Tipo, escolher os times, tá ligado? Deu porque essa aqui é a única coisa que tá liberada. Mas é outro modo de jogo. Tem dois só que tá liberado aqui pra mim. Então eu teria que ir avançando no tour ali pra liberar tudo. Lá no FIFA Street 2012 não, né? Você jogava o que você quiser a hora que você quisesse, né? Não precisava ter que ficar liberando. Tá? Tinha que liberar quadra, liberar drible, mas... se eu quisesse jogar um amistoso agora com o meu amigo, eu jogava. E pelo jeito aqui não tem uma... Pelo menos não é fácil de entender, né, velho? Pode ser que até tenha, mas sei lá, tá? Ficou, tá meio confuso os menus do modo volta. Achei meio confuso. O cara tem que dar uma prestada de atenção pra aprender tudo certinho. Como funciona todas as possibilidades aqui dentro do modo, né? Mas a jogabilidade tá bem legal, cara. Vou tentar dar mais dribles. Porque, mano, eu tô na cabeça. Como esse aqui é meu time inicial, no modo carreira do FIFA Street 2012... Quando você começava o modo carreira, seus jogadores eram bem ruins, né? Aqui é o caso, os jogadores também são ruins. Só que, mano, tinha a questão dos dribles também. Os dribles não vinham todos liberados, né? E aqui acho que vem. Nossa, o modo escanteio é igual do FIFA normal, tá? Essa cabeça não vai rolar, né? Nossa, esse cara de verde, eu sempre esqueço que é deles. Né? Sempre esqueço o cara de verde, tá? Então acho que eu vou fazer isso aí, mano. Eu vou botar todo mundo de amarelo no meu time, né? Vou botar todo mundo de amarelo aqui na bagaça. Mas tá bem legal, consegui fazer um gol com a Linda. Legal, tem a nota dela ali, tipo, parece um modo Journey, né? Um modo Journey ou modo carreira jogador, né? Enfim, falar em modo Journey, cara, eu joguei metade do Journey do 17 e não joguei mais até hoje, cara. Preciso jogar, baixar o FIFA de novo pra jogar os modos Journey, cara. Cruzamento, puta, foi legal, olha. Chuta de novo. Essa jogada foi bacana, velho. Bom, vai terminar a partida aqui, mas foi legal, mano. Divertido aqui essa partida de futsal. Acho que dá pra se divertir bastante jogando o modo carreira, mano. Provavelmente eu vou trazer em live, cara. Dar uns upgrades aqui em live. Mas essa foi a minha primeira experiência aí no modo volta do FIFA 20 aqui, cara. Legal. Legal, o modo futsal tá bem parecido. Pelo menos essa partida foi bem parecida com a... Ó, ganhei upgrade. É só de jogar essa partida amistosa, eu ganhei upgrade na minha jogadora. Foi bem parecido, eu faço 5 fintas e ganhei uma meia horrorosa. Bem parecido com o FIFA Street 2012, assim, a dinâmica do futsal, né? Ó, dá pra recrutar jogador deles, é isso? Vamos ver aqui. Recrutar, dá pra jogar, recrutar, dá pra o cara ali... É, a goleira é a melhor, né? Ah, mas tá bloqueado, não dá, teria que ter dinheiro. Ou sei lá. É, só a goleira tá bloqueada. Por que a goleira tá bloqueada? Porque ela é muito boa? Pode ser, tá? Pode ser que ela seja muito boa. Enfim, pode ser que seja a mesma, né? Tem essa possibilidade. Eu nem prestei atenção na minha goleira. Enfim, né? Mas é isso aí, galera. É o modo futsal. A única coisa que eu não gostei de verdade, cara, foi essa parada de, mano, de você não ter como jogar com times. Isso dá uma bloqueada bem chata. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Digam aí nos comentários se vocês querem ou não que eu traga mais conteúdos. Vou dar um upgrade bom nesse modo nas lives, beleza? Valeu, tamo junto, até mais.